Eu sinto muito te informar, mas você está chegando muito tarde. 25 anos não são 25 dias. E se tem uma coisa que não tem conserto, é o tempo. Nada do que você disser vai fazer o relógio andar para trás. Nada. Você esperava o quê? Que eu te recebesse com uma festa? Que eu abrisse meus braços e aceitasse o seu perdão? Olha que eu vou ser bem prático, porque é assim que eu tive que aprender assim na minha vida. Eu não pude contar contigo para nada. Em nenhum momento sequer você me ligou para saber se eu tava vivo. Se eu tava precisando de alguma coisa. Mas se importar pra quê, né? Minha mãe que segurasse a onda sozinha. Olha aqui, ó. Quero que você pegue o seu rumo e aja como se a gente nunca tivesse existido para você. Vai embora. Eu não sou seu filho. Para mim, você é um desconhecido, como outro qualquer. Pai, Pai é quem cria, quem dá amor, proteção. E você é qualquer coisa, menos pai. Eu não vou me comover com essa sua cara de coitado. Eu não vou te dar um centavo. Eu não vou te convidar para aparecer lá em casa a qualquer hora dessa para jantar. Eu estou um pouco me lixando porque vai ser de você. Porque para mim, a única serventia que você teve foi para me mostrar que quando eu for pai, eu vou ser tudo que você nunca foi.